Eu estou feliz que os meus clientes também vieram, os clientes da Morelatti, da Solos, tem o pessoal da Dana também. Então, isso deixa a gente contente porque é a consagração do nosso trabalho, na verdade, né? E todo mundo está feliz aqui. É um lugar descontraído, como a gente sempre falou, da Fórmula Truck. E eu acho que vai ser uma corrida muito bonita e que todos vão sair daqui felizes. Para que o nosso amigo também entenda como é que é o teu trabalho, o cliente chega aqui, você entrega a credencial, você tem uma área VIP para ele. Explica isso para o teu parceiro. Não, eu tenho toda uma logística, na verdade, né? Eu tenho uma pessoa de atendimento lá em São Paulo que trabalha para mim e que entra em contato com todos os possíveis clientes que vão vir aqui, que são clientes da Morelatti. Esse é o meu escopo, realmente. Então, é tudo muito esquematizado para que tenha, seja bem, que essa engrenagem funcione direito, para que as pessoas não se percam, ou vem aqui e fica largada e não fica. Então, tudo isso daqui é um tratamento, não é que é VIP, é de amigo. É, então, para mim, na verdade, acaba sendo uma maneira de retribuir para a Morelatti Solos essa situação de 6 anos me patrocinando, e que hoje eu não falo nem que é patrocínio, que hoje é relacionamento que a gente faz, com todo um planejamento. Então, a Morelatti está de parabéns, ela entendeu o formato. E tudo que a gente faz aqui tem um retorno, né? Então, não é propriamente a corrida só. É um relacionamento. É, a corrida é um motivo para trazer, né? E todos, a maioria, 90%, tá relacionado a caminhões, né? Então, isso daí é legal. Por isso que a Fórmula Truck é um evento ímpar. Não tem um evento parecido com esse. Ele é completamente focado, né? Então, facilita para nós fazermos um trabalho e dar esse retorno. Rodrigo Minosso, eu estou aqui representando a Dana Indústrias, conversando, comemorando essa terceiro lugar do nosso amigo Adalberto, uma bela colocação, uma bela corrida, muita experiência, estamos muito felizes, orgulhosos da equipe Morelatti e de fazer parte dessa grande trajetória. A Dana agora está focando no mercado de reposição, nós já temos uma parceria com a Morelatti, estamos começando a incrementar essa parceria ainda mais. Então, vim para uma Fórmula Truck assistir a corrida, ver o pessoal que é entusiasta disso é uma coisa muito legal.
E nós, com a Mark Spicer, aí, estamos retomando, estamos lançando uma nova linha aí, a partir do dia 1º de janeiro de 2017. Estamos com uma nova linha de componentes de suspensão e direção, retomando e voltando com força aí nesse mercado. Meu nome é Juliane De Marco, trabalho na empresa Concórdia Logística S.A. de Concórdia Santa Catarina. Trabalho no setor de gestão e estou aqui pela primeira vez a convite da Morelatti. Juliana, você está gostando desse ambiente, a Morelatti também apostando, né, nessa questão do relacionamento, né, porque vocês já são clientes da empresa há 10 anos. Como é que é o trabalho com a empresa, com a Morelatti no dia a dia? Muito bom, sempre com atendimento, prezam muito pelo atendimento e por isso que nós mantemos a parceria há quase 10 anos. Muito legal, nós não esperávamos ter essa recepção hoje aqui. E com certeza, se recebermos o convite novamente, estaremos aqui, com certeza. Meu nome é Antônio, eu sou da Rede Nacional de Encomendas, sou responsável pela parte de manutenção da frota, cuido da parte toda de manutenção. Para mim é um prazer estar aqui junto com vocês aqui nesse evento, sendo convidado pela Morelatti aqui em Guaporé, que temos uma parceria já longa de 10 anos aí. Praticamente todo dia, porque nós somos cliente dele e ele é nosso cliente, né? Nós transportamos as mercadorias que ele vende para fora aí de Caxias e região, e também em troca nós temos uma parceria de comprar todas as peças que nós precisamos para o nosso caminhão, manutenção. E peça a Morelatti tem de alta qualidade? De alta qualidade, preço bom para nós, não podemos se queixar, temos uma parceria, se não tem, ele providencia imediatamente, né? Que alguma coisa que estraga, que não tem, a gente avisa ele. Como a gente trabalha com a manutenção preventiva, então a gente já sabe o que vai precisar de peça. Então a gente passa para ele, para o vendedor dele, e ele nos consegue rapidamente. Você está achando o evento, essa energia bacana que a Morelatti está podendo proporcionar para você aqui, né? Está junto do piloto, do Alberto Jardim. Isso é um contato que jamais a gente vai esquecer, que é estar junto com o piloto, conhecer as pessoas, gente boa, cara tranquilo, que representa a marca aí muito bem, estamos torcendo por ele. Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Daniel, sou funcionário da empresa Morelatti de Caxias e é muito bom estar aqui juntamente com meus clientes e fornecedores nesse grande evento. Não só no dia a dia, que a gente, muitos clientes estão turbilhão, com peças e confusão, e venham para cá que a gente possa divertir, trocar, tomar um brinque, alguma coisa, conversar bastante. A Morelatti está no caminho certo, né? Muito certo nessa parte, ter muitos clientes satisfeitos e principalmente com essa oportunidade agora de estar mais próximos do cliente, que são o nosso principal alvo, né? E um detalhe que a gente pode também ressaltar é que no momento conturbado que o país vive, a Morelatti está remando contra a maré. Exatamente, isso aí. Muito preocupado no bem-estar do cliente e o bem-estar de todo mundo também. E mostra também que a Morelatti é forte, mesmo nos momentos difíceis. Exatamente. Muito boa a iniciativa da Morelatti em parceria com a Fórmula Truck e tudo mais esse pessoal aí. Meu nome é Rogério Xavier e eu estou aqui representando os clientes da Solos Cartões de Crédito. Viemos aqui prestigiar o Adalberto Jardim, que é um grande piloto da Fórmula Truck, que deu um espetáculo fantástico hoje aqui. Legal, né? O Cartão Solos tendo essa parceria com o Adalberto Jardim e o senhor que é cliente participando desse momento bacana aqui no Rio Grande do Sul, em Guaporé, né? Sem dúvida. É sempre importante empresas desse porte incentivar qualquer esporte. E a Fórmula Truck é um esporte que é amado por todos aqui no Brasil, né? E eu acho super importante. Eu acho que toda a equipe está de parabéns, né? E como eu falei, foi uma prova fantástica dele, né? Fez uma prova de recuperação, e largando de oitavo, chegando em terceiro, e fez ultrapassagens incríveis, e eu achei muito legal. Segundo o Adalberto, aí, a gente acompanha ele, aí, foi excelente. Essa corrida, essa temporada dele não foi um início muito bom, mas teve uma boa melhora. E agora, realmente, hoje aí, satisfação total, ele está chegando aí entre os primeiros e nós, como Grupo Morelatti, estamos bem satisfeitos aí com a parceria junto com ele. E vocês vieram com grandes clientes aí? Isso, a gente trouxe os clientes aí, ficaram bastante motivados aí, o pessoal gostou muito, esperamos repetir isso aí novamente e ele realmente demonstrou que é um excelente piloto. Estamos de parabéns aí, todo mundo aí, por essa conquista boa dele aí.
Muito obrigado, Morelatti. Obrigado a todo mundo que está aqui. E vamos para a próxima. Londrina espera a gente. Valeu.